Oh,
Vamos lá, professor. Ah, o que você achou de hoje? É prova de Deus. Eu amo você! Eu amo você! Pode? É pra fazer isso? Não, não, não. Eu amo você! Eu amo você! O que é isso? We love you! Isso, gente. Isso, isso, isso. De qualquer forma, agradeço muito a todos vocês. Eu recebi muita energia e nós vamos em breve. Amor, vocês. Agradeço muito por vocês continuarem com essa energia maravilhosa, torcendo pela gente. Fiquem com saúde, até a próxima. Don't hate me, that sexy free single. Bonito e gostosão, lindo, tesão. Bonito e gostosão, lindo. Por isso eu bebi ontem e hoje porque eu não queria ficar atrás de você. Que queria mais o seu? Eu tomei 3 latas de Guaraná pra não perder vocês. Te pego, ai, ai, se eu te pego.
오늘 이 무대에서 브라질 국기와 대한민국 국기가 더욱더 함께 가까워진 것 같습니다. Bom, neste palco conseguimos aproximar. Vamos nos despedir. 여러분! 수고! 감사합니다! Obrigado! Gente, o show acabou, eu não acredito que o show acabou, não. Traga o Super Junior! Não, eu preciso demais, eu não aguento. Como é que a gente vai sobreviver agora, Gabriel? Não sei, eu preciso sem de Super mais Junior. Três pra poder ficar vivo. Velho, sem condição! Sem condição! Eu tô surtando! Gente, que show foi esse? Que grupo perfeito, incrível, maravilhoso. Estou curada de todas as doenças. Velho, o Rio que não me deu um pingo de atenção. Mas o El Rio que. O El Rio que. Velho, esse homem dançando ao vivo. Vocês não têm uma noção. Minha gente. Consigo, socorro. Mal consigo andar. Quem tá pior é o Rio. Eu ou Yosu? Não sei. Deixa aí nos comentários. Muito amor ao Yosu, que veio dançando e fazendo tudo, mesmo com dor. As mulheres velhas, não é mesmo, gente? Ai, velho, esse show foi a coisa mais incrível. Eu ainda teve, eu não consegui pegar, meu telefone começou a descarregar. Mas, velho, o Shindo. Ai meu Deus do céu, com a plaquinha pra ele ser presidente, eu quero, pelo amor de Deus, venha. Ai gente, eu preciso sair daqui, eu falo com vocês mais tarde, tchau. Gravar as coisas sério e ela gritava um monte de doidice nos vídeos. Velho, eu com certeza fui Bina, eu fiz orgulho a Bina, peraí, deixa eu vazar a luz aqui. Mas velho, com certeza, eu juro, tinha uma hora que a moça olhava pra trás e fazia, meu Deus. Gente, eu descobri que tipo de pessoa sou no show, eu sou Bina, eu sou orgulhosa. A Bina vai ficar orgulhosa. Minha gente. Mas, velho, o melhor comentário da noite é Marcel falando Dark Silence. Ih, mano, é sério. Porque ele apareceu com a regata quando ele fazia assim. É perfeita. Parece editada, parece que é editada. Ele foi enxugar o suor dele com a camisa. Eu fiz velho, o Brasil tá abençoado pelos próximos 10 anos. 10 anos, né? Ficou bem, amores. Ai, Deus. Obrigada, Jesus. Velho, o meu telefone começou a descarregar. Aí eu fui trocar. E aí, o outro parece que eu tô gravando com uma batata. Aí eu fiz, não vou ser derrubada agora. Eu gravei velho, o fim do show. Humilhada, humilhada até aí. Eu botei o power bank que eu tava segurando. A Light com o celular e o power bank. Eu fiz, eu não vou ser gongada, mas perdi esse gol com a placa. Quando eles... Eu filmei tudo. Eu filmei Deus até ele. Quando ele tinha aqui. Filmei tudo. Tudo. Velho, aquela placa é toda. Tudo. Aquela parte do Little que eu não vi. Eu filmei. Oi. Oi. Já estamos em casa. Então a gente vai fazer um lanchinho agora. Depois eu converso melhor com vocês, mas... Show, meu Deus, socorro. Essa brisa, sabe?